campo do Sesc, onde foi realizada a Copa Infanto-Juvenil Mirim de Futebol Society. Essa competição está servindo como base para ser montado um projeto e indicado a SEDUC para que possa colocar o Futebol Society nos Jogos Escolares de Rondônia. Vamos ouvir o que o professor Vanderlei Ferreira, representante da SEDUC e diretor técnico da RO Esporte, falou sobre o evento. Professor, qual a importância desse evento aí, dessa Copa Mirim, para o desporto escolar, já que o desporto escolar pleiteia que o ano que vem possa entrar nos Jogos Escolares de Rondônia? Olha, com certeza é de suma importância. Como vocês viram, nós tivemos mais de 48 equipes participando, né? E com apoio da RO Esporte também, a Coordenadoria Regional de Educação, nós fizemos um excelente evento. Tivemos logística, a Faculdade Finca, aqui o Sesc mesmo, que abriu as portas para que esse evento acontecesse. Com certeza isso vai ficar no calendário. E para os Jogos Escolares, aí está a nossa proposta, né? Com mais de 48 equipes, já mais de uma semana competindo, e tudo excelente. Tanto é que você vê a preciosidade do Jogos. Né? Professor, o que é que precisa, então, para que o Futebol Society seja inserido nos Jogos Escolares? Então, a nossa regional de Porto Velho, né, falo por Porto Velho, nós iremos fazer essa proposta já para a Secretaria de Educação para que coloque já no ano de 2019 Futebol Society, Futebol 7. Pela grandiosidade, né, e a grande participação de todos os nossos atletas alunos. As finais dessa competição ficou assim: categoria Infanto Masculino, Sesc 3, Hélio Botelho 1. Resultado do Feminino, Risoleta Neves 0, 1, Major Guapindaia. E o Juvenil Masculino, Eduardo Lima Silva 0, Major Guapindaia 0. Aí foi decidido no Shootout. No Shootout, Eduardo Lima Silva 4, Major Guapindaia 3. Com esse resultado, o título ficou com Eduardo Lima e Silva. Josiel Araújo para o Tá na Rede.